estaçãozinha. Esse aqui de boa. Santo Antônio do Pinhal. Mandar um abraço aí pra minha amiga Sandra, família Nascimento, que foi ela que me falou desse local, né? Falou e agora eu tô indo conhecer. Santo Antônio do Pinhal fica aqui atrás de São Campos do Jordão. E aqui do lado atrás também tem uma outra cidade que são Santo Antônio, Campos. Santo Antônio do... Aqui é Santo Antônio do Pinhal, né? Uma outra cidadezinha que fica atrás. Ela é linda também, viu? Rapaz, que deu vontade de voltar lá, hein? Deixei passar que o cara vem parecendo uma toupeira atrás de mim. Nossa, eu não tenho muita paciência, né? Então, eu tô passeando, o cara tá lá pelejando, né, velho? Ele está gravando. Tá, tá gravando. Registrar essa cidade. Também é um buraco, então lá da entradinha lá de cima até aqui é só descida só. Santo Antônio do Pinhal. Polícia. Os polícia. Muitas casas, mas é hoje de semana, tá tudo vazio, mas é porque essa aqui deve dar movimento, mas terça-feira. Não sei que horas são agora, deve ser umas 2 horas, sei lá. Eu tô vindo lá de Cunha, velho. É uma paulada, hein, de lá até aqui. De Cunha até aqui, complicado. Não dá nem pra tomar uma breja, que eu ainda quero ir lá pra São José dos Campos do Jordão ainda. Mas eu tô só descendo, já desci uma caralhada, uma cacetada, hein? Mirante do Cruzeiro. Será que eu olhei certo, hein? Deve ser aqui, ó. Vamos ver esse mirante aqui, né? Agora aproveitando, rapaz. Tudo quanto é mirante agora, eu tô de olho. Aqui tá entrando, hein? Eita, nós. Esse mirante deve ser legal, hein? Acho que vai valer a pena. Vamos lá ver. Pelo jeito é de cunho religioso, né? Que eu nunca vi tanta cruz, velho. Isso não é neguinho que morreu na beira da estrada, não. Isso aqui é de religião mesmo. Deve ser bacana isso aí, hein?
Então, a cidade já tá lá embaixo já, ó. Essa moto pra subir morro aqui é um canhão. Vê que é uma beleza. Agora tô descendo, pô. Mirante do Cruzeiro, pensei que ia subir, pô. Tô descendo, caramba, hein. Tô descendo, meu. Ah. Tá aí descendo essa bagaça, velho. Acho que vai valer a pena, hein? É isso aí. Bandoleiros Motoclube. Posso pegar? Não posso? Hã? Posso fotografar? Fotografar o quê? Aqui pode? É todos, né? Vocês, né? Não, mas não queima, não. Se queimasse, ela já tava morta, porque toda hora eu tô me fotografando, toda hora, pô. Na contramão, cidadezinha confusa, cara. Três ruas que eu entrei, todas três contramão, meu. Nem vai dar movimento, porra, nenhuma mesmo que eu sei. Obrigado. Aqui é mão também, contramão. Não é possível descer mais essa aqui. É que toda contramão, velho. Eu vou entrar aqui e pegar ali, ó. Ah. Pico Agudos é o Pico dos Agudos. Se estragar, manda arrumar. Se estragar, manda arrumar.